A matriz divina é a rede de energia que conecta o nosso universo. E ela é constituída por uma rede de filamentos muito semelhantes àqueles presentes no nosso cérebro. Recentes descobertas destacam a evidência de que existe realmente essa matriz. Que Max Planck, que é considerado o pai da teologia quântica, disse haver um lugar onde é pura energia. E ele chamou isso de matriz divina. Planck afirmava que a matriz é a origem das estrelas, das rochas, do DNA, da vida e de tudo que existe. Microscopicamente não há nada natural, tudo é vibração, tudo é feito de energia condensada. Vivemos em um universo de vibrações e nossos corpos são constituídos de vibrações, de energia que nós emanamos constantemente. E a ciência já provou, pela física quântica, que estamos todos conectados por meio de nossa vibração. Experimentações científicas demonstraram que o DNA muda com as frequências produzidas por nossos sentimentos e emoções. Muda de acordo com as vibrações do seu ambiente. E isso acaba ilustrando uma nova forma de energia que conecta toda a criação. Essa poderosa energia parece ser uma rede estreitamente tecida que conecta toda a matéria. E ao mesmo tempo, podemos influenciar de uma forma essencial essa rede de criação por meio da nossa própria vibração. E tudo isso começou com a descoberta de um antigo manuscrito, o Grande Código Isaías e outros textos essênios, nas cavernas de Qumran, no Mar Morto, em 1946. A não localidade significa que existem maneiras de mostrar que coisas que parecem estar separadas, de fato, não estão separadas. Em outras palavras, o nós, que habita nosso infinito, não se limita pela pele e pelos pelos do nosso corpo. Não importa como chamamos esse algo misterioso, nós todos o temos e o nosso se mistura com os dos outros como parte do campo de energia que banha todas as coisas. Acredita-se que esse campo seja a rede quântica que conecta o universo, o infinitamente microscópico e o molde energético para tudo, desde a curva do nosso corpo ao fortalecimento da paz mundial. Tudo conectado, dando vida a partir de uma matriz que contém um Prite de cosmos em nossas células e também no nosso planeta, exercendo uma conexão entre tudo e todos. Isso faz lembrar muito o conceito dos nativos americanos quando se refere à grande teia da vida, que tudo conecta e vibra. Uma vez que uma parte dessa teia vibre, tudo acaba vibrando junto, ressoando no todo do cosmos. Se existe um molde energético para tudo, podemos usar nossa consciência para remodelar qualquer coisa. A distinção entre passado, presente e o futuro não passa de uma ilusão persistente e obstinada. Dessa maneira, por meios que nós apenas agora começamos a compreender, concluímos estar conectados não somente com tudo aquilo que vemos em nossa vida hoje, mas também com tudo que já existiu, bem como todas as coisas que ainda não aconteceram. E o que estamos experimentando agora é o resultado dos eventos que já ocorreram, pelo menos de uma forma parcial, no âmbito do nosso universo visível. Isso é muito inusitado de pensar que todos os eventos que ocorreram nas nossas vidas é o reflexo de um evento temporal de registros, muitas vezes num tempo linear. E isso poderia muito bem explicar as sensações de já ter estado em um determinado local e ter sentido algo parecido com o que você está sentindo no momento, ou o que você esteja vivenciando no momento. Muitas vezes, acessamos informações, sensações que não estão nesse território de tempo linear. E de certa forma, eles não estão nessa dimensão. Coisas que são unidas ficam para sempre unidas, quer permaneça ou não fisicamente ligadas. Tecnicamente, tudo que se encontra fundido no cosmos, do tamanho de um grão de ervilha, há cerca de 13 ou 20 bilhões de anos, ainda se encontra conectado. E a energia que faz essa conexão é o que Planck descreveu como sendo a matriz de todas as coisas. Isso só significa que tudo que vivemos, todas as pessoas que cruzam nosso caminho, mesmo que de uma forma superficial, estará conectada para sempre conosco. Seria uma bênção então pensar nisso e ficar em paz, pois todos os sentimentos de mágoa, tristeza, de querer excluir eventos e pessoas é praticamente impossível.
seria uma força desnecessária para manter as ilusões da separabilidade. Ou seja, uma vez que você se uniu com alguém, nunca mais vai se separar. Se um elétron é capaz de estar em dois lugares ao mesmo tempo, por que nós não podemos fazer o mesmo? Se compreendermos como a matéria de que somos feitos é composta sobre circunstâncias de um milagre, talvez possamos encontrar tais condições em nossa vida. A capacidade de alterar nosso mundo mudando a nós mesmos como um poder de um holograma. E isso, de uma certa forma, é muito incrível. Com isso, podemos atravessar paredes e entrar em vários locais ao mesmo tempo. Você pode acreditar que tudo o que acontece é um milagre e o milagre acontece a todo instante. Os experimentos provaram que nosso cérebro processa as informações de um modo equivalente ao de uma equação de holograma. Priban esclareceu seu modelo de cérebro mediante uma metáfora simples de hologramas, que funcionam dentro de outros hologramas. Boom, como físico quântico, olhava para o universo como se olha para um holograma. Priban era um neurocientista, estudava o cérebro como um processador holográfico, com nossa mente executando processos holográficos. Essa possibilidade sugere que somos parte de um sistema muito maior e também de muitas realidades, dentro de realidades e dentro de outras realidades. Nesse sistema, o mundo poderia ser considerado a sombra ou a projeção de eventos que aconteceram em uma realidade subjacente, de uma certa forma, mais profunda. O que vemos como universo, somos nós na realidade. É nossa mente coletiva e individual transformando as possibilidades de domínios mais profundos em nossas realidades físicas. Quando você vê tudo isso, você pode lembrar do evento da caverna do Platão ou também do filme A Origem, a perfeição da definição do autor. A emoção é uma linguagem em si mesma e é a própria linguagem a qual a matriz divina é capaz de responder. Nas ocasiões em que nos sentimos como se não pudéssemos alcançar nossos maiores sonhos, a matriz simplesmente nos devolve aquilo que estivemos usando diariamente. Atrasos, provocações e obstáculos. É basicamente parecido com a lei do retorno: que você lança, você recebe de volta. Ainda que queremos alcançar grandes coisas, a grande dúvida que surge de uma forma profunda dentro de nós, em última análise, provém de nossa baixa autoestima. E se você for olhar para o universo de uma forma completa, o ser humano tem três padrões de medos universais: medo de separação, ou medo de abandono, ou medo do desmerecimento, ou medo de entregar e confiar. A matriz divina fornece uma superfície neutra que apenas reflete o que projetamos nela. A questão é saber se entendemos ou não essa linguagem. Talvez uma maneira melhor de perguntar isso seja: reconhecemos as mensagens que mandamos para nós mesmos, como se viam na matriz divina? Eu já falei até em outro vídeo sobre os espelhos dos relacionamentos humanos. O primeiro espelho são os reflexos do momento, o segundo são os reflexos dos julgamentos instantâneos, o terceiro espelho são reflexos do que podemos, jogamos fora ou tiramos de nós. O quarto espelho são reflexos da noite escura da alma. Inclusive, tem até um vídeo falando sobre a noite escura da alma. Se você tiver curiosidade, você pode entrar e verificar. O quinto espelho são reflexos do nosso maior ato de compaixão. Os espelhos, na verdade, que são os espelhos dos essênios, são uma paixão de Nuto desde que comecei a estudar a sombra, e desde então percebo que os espelhos são nossos maiores mestres, tanto para as projeções que fazemos uns com os outros, como para a auto-percepção que muitas vezes fazemos para nós mesmos, e de certa forma fazemos isso de uma forma distorcida. Esses reflexos amplia ainda mais a certeza de que, se pudermos realmente acreditar que a matriz é uma tela na qual projetamos tudo aquilo que percebemos da nossa própria realidade, poderemos, através da consciência, projetar novas e infinitas possibilidades em nossas vidas. E o princípio principal é um foco essencial para ampliar a visão que os nossos melhores reflexos, que os reflexos das nossas vidas, estão nas nossas relações mais íntimas. Se as partículas das quais somos feitos podem se comunicar de uma forma instantânea entre si, existir em dois lugares ao mesmo tempo, viver tanto no passado como no futuro, e até mesmo mudar a história mediante escolhas que fizemos no presente, então nós também podemos.
A única diferença entre nós e aquela partícula isolada é que somos feitos de uma quantidade enorme delas, mantidas juntas graças à nossa própria consciência. Somos arquitetos do nosso mundo e do nosso destino. Somos artistas cósmicos expressando as próprias crenças interiores na tela do universo. Se pudermos nos lembrar de que somos não só a obra da arte, como também somos o artista que criou, talvez então nos lembremos de que somos a semente do milagre, tanto quanto o próprio milagre de você existir. Se pudermos operar essa pequena mudança, já estaremos curados dentro da matriz divina. Se pudermos assumir a responsabilidade de que a nossa única missão na Terra é transformar crenças em milagres e com isso termos um caminho iluminado de manifestação autêntica dentro da matriz, como um reflexo, isso irá manifestar tudo aquilo que necessitamos como partículas para execução de uma grande obra de vida. Obrigado por assistir esse vídeo. Sejam todos bem-vindos sempre ao nosso canal Simples e Direto. Um abraço e até a próxima.